Promoções tentadoras, sorteios, entrega de prêmios. Essas são algumas estratégias utilizadas por golpistas na internet para atrair as vítimas. Tudo isso com o objetivo de roubar dados e, em seguida, conseguir dinheiro. Num instante de distração, Izeca teve o WhatsApp clonado. O golpe aconteceu quando o estudante tentou cancelar um serviço por e-mail. Sem sucesso, fez contato com a empresa pelas redes sociais pouco tempo depois, recebeu a ligação de um suposto funcionário do lugar, mas era um golpista. E me ligaram, dizendo que resolveria meu problema, eu mandei os dois protocolos para eles, que eles mandaram. Quando eu dei o segundo protocolo, foram dois enviados por SMS, por telefone. Algumas pessoas começaram a falar comigo por uma rede social perguntando: "Ei, é tu que está me pedindo dinheiro?" É tu que tá falando comigo no WhatsApp? Tu tá precisando de dinheiro mesmo? É tu mesmo? No mesmo momento, eu já me toquei e disse: "Meu WhatsApp foi clonado". Felizmente, nenhum amigo depositou dinheiro em conta de terceiros. E 24 horas depois, ele conseguiu recuperar o número de telefone e o aplicativo. Ela podia ter uma atuação maior nas mídias sociais, enfatizando os protocolos que ela utiliza para atendimento virtual. Só atendemos por número X ou número Y. Só respondemos por determinado e-mail. O golpe do Zeca aconteceu há alguns meses, no início da pandemia, quando mais pessoas começaram a usar a internet para comprar produtos e serviços. À mesma medida que o comércio virtual ganhou força, os golpistas não pararam de inovar. Com a chegada das festividades de fim de ano, é comum que esse tipo de crime aumente. A internet é um local. Né? nós somos é, partner, nós somos pa parte desse local é, e é um local onde tem aí todo o planeta está em um único lugar que é essa internet então os riscos eles, ter, eles ganham a mesma dimensão uma delegacia especializada em crimes cibernéticos está em processo de implantação no Ceará Atualmente, vítimas desses crimes podem procurar a Delegacia de Defraudações para denunciar o caso. O perito em computação afirma que antes de repassar qualquer informação por e-mail ou celular, é preciso ter alguns cuidados. O primeiro passo é sempre desconfiar. Depois, ler todo o conteúdo das mensagens antes de enviar os dados. O segundo passo, o segundo fator de autenticação, esse segundo fator de autenticação, ele vai fazer com que você, é, se, o, se o criminoso tiver acesso ao seu SMS por alguma razão, ele agora vai precisar também de uma senha que você previamente cadastrou. E aí o criminoso vai parar por aí.